coberto de glórias. Dia a dia tu conquistas mais vitórias. Tua bandeira alvinegra desfaldada, teu time em campos em vitória segurada. Campeão da popularidade, tua torcida hoje é toda a cidade. É um grande público a te estimular. É o Vozão, Ceará vai ganhar. És o time das grandes campanhas. Sempre aqui ou lá fora tu ganhas. Com teus craques em campo a brilhar. Ceará, tua glória é lutar. E o passado é todo coberto de glórias. Dia a dia tu conquistas mais vitórias. Tua bandeira alvinegra desfaldada, teu time em campo tem vitória segurada. Campeão da popularidade, tua torcida hoje é toda a cidade. É um grande público a te estimular. É o Vozão, Ceará vai ganhar. És o time das grandes campanhas. Sempre aqui ou lá fora tu ganhas. Com teus caques em campo a brilhar. Tua torcida hoje é toda a cidade. É um grande público a te estimular. É o Vozão, Ceará vai ganhar. És o time das grandes campanhas. Sempre aqui ou lá fora tu ganhas. Com teus caques em campo a brilhar. Ceará, Lisca, boa tarde a todo mundo ligado na live. Lisca, estreia da Copa, no Campeonato Cearense, né? Agora, de vez e de fato, começa aquela correria. Uma hora é Copa do Nordeste, outra é Cearense, Copa do Brasil. Como é que foi essa semana de trabalho? Tá tudo dentro do que você imaginou em relação ao planejamento para essa sequência de jogos? Tá tudo dentro daquilo que a gente vem planejando. Graças a Deus, nessa pré-temporada que pôde, a gente, né, estender um pouco mais, até pelo nosso início mais tardio, né, no Campeonato Cearense. E agradecer, né, a Federação Cearense. Claro que agora fica bem apertado, mas apertado e a gente sabia que ia ficar. Mas pelo menos tivemos aí praticamente 4 semanas, né, para poder preparar a equipe. 2 jogos aí, né, já oficiais também. Graças a Deus a gente conseguiu, né, ganhar aqui, empatar fora. Hoje somos o líder, né, do grupo, somos o líder da geral na Copa do Nordeste. Claro que são só 2 rodadas, né? Mas é um início de competição, né? E agora, como tu falou, começa o Campeonato Cearense. Um campeonato muito difícil, né? Que vai ser bem complicado esse ano, pela fórmula, pelo ritmo que as equipes vêm, né? Claro que tu ganha para poder te preparar, mas como em tudo na vida, algumas coisas tu ganha e algumas tu perde, né? E a gente perde em relação a ritmo de jogo, né? Principalmente essas 6 equipes que vêm jogando quase que o mês todo, que ganham com isso, mas perdem também em relação a desgaste, né? A gente já viu alguns jogadores aí, né, que se lesionaram. É uma sequência grande, agora entra numa sequência também grande. Então, são dois trabalhos diferentes, em estágios diferentes, que vão se defrontar nessa primeira rodada aí. E a gente está vendo aí os estaduais pelo Brasil todo, que já iniciaram, né? Para nós não, mas no Brasil todo a gente vê as equipes, né, consideradas grandes, muitas se complicando, algumas confirmando, outras sendo surpresa, que é uma normalidade dos estaduais, né? É a primeira competição do ano e a gente está bem motivado, preparado, respeitando muito todos os 6 classificados, né? O primeiro adversário, que é o Floresta, um adversário que eu conheço, que eu respeito muito, né, o crescimento do trabalho, a estruturação do clube. O ano passado eu recebi uma ligação do presidente do Floresta, quando o Floresta se classificou entre os 4, me mostrando a estrutura do clube, uma intenção de repente, num futuro próximo, fazer uma parceria de trabalho profissional. Achei bem legal essa ligação, agradeço aqui em público, né?
E ele me mandou já as imagens de toda a estrutura do CT, a seriedade do trabalho. Então, a gente sabe que vai ser um jogo difícil, conhece o adversário, pôde observar nessa primeira fase. E vamos nos preparar para fazer o nosso melhor no domingo e tentar começar com o pé direito, que seria muito importante para a gente. Lisca, o que você espera desse time reserva contra o Floresta? Você já viu alguma coisa ali contra o Ferroviário? O que você já projeta para esse confronto contra o Floresta desse time alternativo, entre aspas? Não tem time reserva aqui no Ceará até o início da Série A. Não, infelizmente, nós não vamos poder jogar só com um time toda a competição, né? As três competições que nós estamos envolvidos, né? Agora começa quarta e sábado, como o Rodrigo falou aqui na primeira pergunta, e é humanamente impossível, né? Você jogar com os 11 mesmos jogadores. Nós temos um grupo reduzido de 23 jogadores de linha, hoje trabalhando, né? Com ainda o Quixadá e o Thiago no departamento médico e o Amado e o Romário num processo mais lento, né? Mas a gente vai alternar os jogadores de acordo com a necessidade, de acordo com a condição deles, né? Nós temos um jogo da Copa do Brasil também na quarta-feira, né? E é um jogo eliminatório, um regulamento muito traiçoeiro, que nós temos que ter atenção, um adversário qualificado, difícil já na primeira rodada, vice-campeão pernambucano. Então nós temos que estar atento no domingo, nós temos que estar atento na quarta, no próximo sábado também contra o Altos, que já é a terceira rodada da Copa do Nordeste. Então, é espaço para todos os jogadores, para todos os profissionais poderem mostrar serviço, poderem mostrar a qualidade do grupo do Ceará. E a gente sabe que é difícil, né? Você variar jogadores e a gente precisa de resultados. E a gente sabe que esse projeto vai se fortalecer com resultados. Então, vamos ver se a gente já consegue a partir de domingo. Lisca, eu sei que você, pelo tempo que a gente trabalha junto aqui, tudo que você faz tem um motivo, né? Você não é muito de fechar treino, mas certo. Fechou esses últimos. Tinha alguém observando, pelo não. que você sabia, você seria alvo de alguma informação não, que não, seria não. vazada? Não tinha informação nenhuma. É que está muito desigual para mim, né? Porque meus treinos são todos abertos e dos adversários estão com informações muito grandes e privilegiadas, né? Vocês são os caras muito competentes, já cansei de falar isso. E eu tenho acompanhado, nessa semana, eu acompanhei a cobertura aqui da imprensa nordestina, principalmente a cearense, né? Eu acompanho do Brasil todo, mas eu confesso que a cearense eu não acompanho muito. Mas como era semana de estreia, né? Do Campeonato Cearense, Copa do Nordeste, eu vou dar uma acompanhada, né? E eu não tenho informação de ninguém, né? Infelizmente, os outros clubes, né? Ou por serem menores, não terem uma cobertura diária, que é natural também, e não estou questionando isso, mas também em relação ao Fortaleza, né? Que é o nosso principal adversário, não tem informações, os treinos não têm, aqui sai informação, até o que eu falo para os jogadores, lá no meio do campo foi publicado, né? O que eu estava falando lá no meio. Claro, hoje tem o microfone, tem, né, a captação de áudio, vocês estão no direito de vocês. Agora eu estou no meu direito também de querer mais privacidade, né? E de não querer passar tanta informação para os adversários se eu não tenho as informações. Eu tenho muita pouca informação do Floresta, do Central, do Fortaleza, né, do Ferroviário, né, do Altos. Eu tenho muita pouca. E as minhas, o meu time, as informações estão muito abertas. Tá chegando muita coisa lá do outro lado. Então é simplesmente por isso, né? Para a gente tentar equilibrar um pouco isso aí. Porque a competição é muito difícil. Hoje em dia os estaduais têm muitos treinadores competentíssimos, né? Que não tem muito espaço a nível nacional, porque realmente não tem espaço, né, para todo mundo. Mas eles estão sedentos, né, por esse momento, por poder jogar, aparecer, jogar em cima da equipe do Ceará, que, né, que hoje todo mundo conhece, e eu abrindo tudo que é treino, e vocês falando e mostrando as alternativas, e mostrando até as minhas orientações para os jogadores, para mim fica mais difícil, né? Então foi mais é por isso mesmo, para a gente igualar nessa situação, porque se não tem informação de lá, também não vai ter daqui, né? Então eu acho que é basicamente por isso, né? E aí fica também tudo que se fala é do Ceará, né? Tudo que se fala, o assunto é o Ceará, é o Lisca, porque só se vê aqui, só se fala aqui, inclusive hoje eu estou falando aqui pré-jogo, né? Mas tem treinadores que não falam, nem no pré-jogo, né? Então vamos igualar um pouco as coisas, né? É mais por isso. Agora, com o Luiz Carlos, com relação ao Roger, a pergunta que ela vai partir, não sei se você vai responder, né? Com relação ao Roger, ele vai para o jogo e com relação ao jogador Roger, qual é o ganho que você teve com a chegada desse jogador? Um ganho de experiência, né? De maturidade, de profissionalismo, né? O Roger hoje é um outro jogador em relação àquele que teve aqui no Ceará, e esse foi um dos grandes motivadores
da nossa, né, interesse, né, nele, tanto meu como do Robson, como do Marcelo Segurado, né? Porque quando nós ligamos para ele a primeira vez, nós estávamos os três juntos, né? E a conversa foi muito positiva nesse aspecto, né? De interesse no projeto, né? De interesse, né, de recuperação dessa imagem que ele ficou, de ter uma motivação extra por isso também, né? E de ficar muito feliz com o convite, muito engajado. E a gente queria um jogador que conhecesse a função com uma experiência, né? E, de fato, é o que eu tenho visto nos treinamentos, né? Ele se apresentou muito bem fisicamente, né? Pelo profissionalismo dele, pela estrutura que ele estava no Corinthians, ele fez quase toda a pré-temporada. Os últimos 5 dias que ele não treinou, porque estava nessa situação, porque quando ele soube que o Corinthians estava trazendo o Wagner Love também, obviamente que ele viu que o espaço ia ser reduzido, eu também vi, o Robson também viu, e aí a gente entrou em contato, né? E ele falou, realmente, eu acho que vai acontecer isso, né? E se acontecer, eu gostaria muito de ir. Deu 2, 3 dias, se confirmou, o Bocelli já tinha chegado, o Wagner, o Gustavo voltou muito bem também, né? Depois de fazer um belo trabalho aqui no Fortaleza. Então, foi se encaixando as situações, né? E vamos ganhar com isso, né? Uma presença diária, uma experiência muito grande na hora da definição, né? A gente já viu aí no treinamento, né? Uma qualidade grande de posicionamento, de leitura também, de integração muito rápida também com o grupo de jogadores, né? Nesse aspecto fora do campo também, de liderança, de experiência, de exemplo profissional, né? Então, acho que a gente vai ganhar bastante com ele, né? Ele deve jogar domingo, ainda estamos analisando, conversando, porque temos a quarta-feira, né? E podemos precisar dele também no primeiro momento ou na sequência do jogo lá em Caruaru. E lá é um jogo único, eliminatório, assim, esse regulamento aí é traiçoeiro demais, né? Eu não concordo, mas não é só para nós, é para todos, né? Então, é um jogo que pode tudo acontecer num jogo de futebol, ainda mais fora de casa, né? A vantagem do empate eu acho pouca, né? A gente inverteria, então. A gente jogaria aqui com o Central e daria o empate para eles. Eu faria essa proposta, entende? Mas vida que segue, vamos para frente. Então, nós temos que ter cuidado aí com o Roger, ver o que vai acontecer domingo, porque também é um adversário difícil, né? É uma estreia de campeonato, tiro curto. Então, é esse quebra-cabeça que a gente vem montando no dia a dia, né? Como que nós vamos jogar domingo, como que nós vamos jogar quarta, para a gente ir muito bem no domingo e muito bem na quarta e conseguir os dois objetivos, que não é fácil. Ô, Lisca, aproveita, sempre que você vem aqui na coletiva, você dá uma canjinha para a gente, né? A base de time, aquela situação. Aproveita que está todo mundo com o ouvido tampado aí, mais uma para a gente, vai. Não, mas já estou fechando os treinos para isso, né, cara? Para não ter essa situação e dar uma atrapalhada, né? Já que vai ter essa variação de time, né? E a gente não passar tanta informação assim para o adversário, porque realmente estava muita sopinha no mel, né? Desculpa, com todo respeito, mas eu não tenho informações e o outro lado tem. E para mim é uma desigualdade, né? Grande, e eu acho que é o serviço que a imprensa tem que fazer. E cabe aos treinadores também do outro lado, né? Não divulgar o que eles querem fazer, né? Isso aí não ganha jogo, mas ajuda, né? Na hora da definição, da estratégia, né? Na hora da preleção, na hora de tu direcionar, né? Então, a gente vai procurar ao máximo não passar isso, divulgar as escalações sempre 45 minutos antes, né? Para tentar dificultar ao máximo, né? Hoje, no domingo, a missão do Paulinho, né? Kobayashi, que é um baita de um treinador experiente, está se preparando para caramba, né? Buscando oportunidade aí. E na quarta é o Estevão também, super experiente também, está no centenário do Central, a cidade está super mobilizada, né? O estado todo. Então, nós temos que ter cuidado com tudo e atenção redobrada, né? E para a gente não começar tendo dificuldade já nesses primeiros compromissos, né? Já na Copa do Nordeste, o começo foi satisfatório, bom, satisfatório. Vamos ver agora no estadual e na Copa do Brasil. Ô, Lisca, eu imagino que para todo mundo esse campeonato estadual cearense 2019 vai ser o campeonato mais forte dos últimos tempos. É verdade. Ou da história, porque tem dois times na Série A, o Ferroviário foi campeão brasileiro e várias equipes também estruturadas da Copa. Super bem, né? Eu gosto muito do time também do Floresta, né? O Horizonte sempre tem uma meninada, né? Tá sempre surgindo, então acho que foi legal, né? Ficou o Barbalha, fez a melhor campanha aí, né? Tá arrebentando também, uma surpresa super positiva, que hoje não é mais surpresa, né? Então vai ser um osso duro mesmo, né? Como tá sendo todos os estaduais, né? E eu, por experiência própria, né, Catrilli? Não, o seguro morreu de velho, né? Eu, em 2016 aqui, a gente fez a melhor campanha, fez um monte de coisa, mas chegou no formulismo, na fase quente, a gente não entrou nem entre os quatro, eu saí um pouco antes, mas a responsabilidade ali foi minha, né? Então, a gente está vacinado, né? E a gente tem que estar preparado, a gente está olhando os outros estaduais aí,
E todo dia tem, teoricamente, uma surpresa, que não é mais surpresa, né? Já é uma consequência, né, dos estaduais estar cada vez mais fortes e cada vez os times considerados menores, né, estarem bem preparados. Eu ia emendar a consequência falando sobre a sua vontade de ganhar o título, porque você conseguiu ter dois títulos sem a taça, né? Sim. Que foi livrar a equipe do rebaixamento tal, na série, para a Série C e para a Série B. E agora você vai ter a oportunidade de, quem sabe, conquistar o primeiro título tal, de campeonato cearense. E tem toda essa dificuldade aí que você comentou antes. E aí, nesse sentido. Nesse sentido, assim, claro que a gente está sempre trabalhando para ganhar, né? E o Ceará, quando entra no Campeonato Cearense, é considerado um dos postulantes, não é de graça que somos os atuais bicampeões, né, da competição, né? Mas eu não esquento muito a cabeça com isso, não. Procuro fazer o meu melhor. Sei que tem outros 7 concorrentes também, né, que estão loucos para esse troféu, e só um é o campeão, né? E a nossa vida é de desafios diários, né? De dia a dia, de títulos, de conquistas, de permanência, né? E te confesso que não trocava nenhuma das duas permanências por nenhum título. Até agora, nenhuma, tá? Isso eu te confesso, né? Mas, obviamente, que gostaria de acrescentar, né? Para todo profissional é muito importante, né? Conquistas, né? Currículo, né? Ser campeão cearense, ser campeão da Copa do Nordeste, quem sabe beliscar uma Copa do Brasil, né? Que sempre tem times que vão progredindo e vão chegando, uma competição que propicia isso. Então, meu sonho é ganhar todas, né? É querer e sonhar com tudo isso aí, né? Mas a gente sabe que é difícil e tem que ter pé no chão, saber também, né, do momento, saber que esses estaduais estão cada vez mais mostrando uma realidade bem dura, assim, para nós, né? Mas que é a nossa vida, é assim, e isso vai fortalecendo o futebol, vai fortalecendo também esse início de temporada, para quando chegar na Série A, né, tá bem trabalhado, e os estaduais serem realmente, de fato, uma competição atrativa e legal de se ver, como eu estou vendo aqui no Cearense. A gente já sabe que o paulista é assim, né? Ontem a gente viu o Corinthians perder 2-0, a gente viu o São Paulo perder de 1-0, o Carioca, o Botafogo está tendo dificuldade, né? O Gaúcho, o Inter está tendo dificuldade, mesmo mantendo o treinador, a base. E muitas vezes esse sofrimento aí te ajuda também, né, a tu crescer, tu melhorar, tu lamber as feridas, né? Então tu tem que estar preparado para coisa ruim, né? Para dificuldade, né? Para derrota. Porque se tu achar que tu vai entrar no estadual e vai nadar de braçada, já não é mais a realidade, né? Não é, infelizmente, para os maiores, né, considerados maiores, é a oportunidade. E nós temos a experiência também da Série A, né? Nós temos a experiência. Se fosse por isso, nós não teríamos feito a 7ª melhor campanha pós-Copa e não teríamos escapado, se você for comparar orçamento, estrutura. Então, nós mesmos somos um exemplo, né, do que times de investimento menor e estrutura menor, em algum momento, podem, com trabalho, compensar e conseguir bons resultados. Lisca, boa tarde. Tudo boa bem? Tarde. Analisando até possibilidades de chegada de jogadores no seu grupo, eu obtive uma informação, um jogador que atuou contigo no Caxias, o Pedro Henrique, meio atacante, de 28 anos, pode pintar para o brasileiro? Infelizmente, não. Nem para o brasileiro? Difícil, né? Talvez na nova janela, né? Talvez, porque o Pedro, ele voltou para o PAOK, ele estava emprestado no Astana, né, pela Copa. Nós já quase trouxemos ele no ano passado, mas ele tem um mercado muito forte ali na Liga Europa, né? Um cara que joga nesses times aí que tem um salário altíssimo, né? E o PAOK, a gente achou que ele não ia ser aproveitado, ele mesmo, inclusive, estava achando que não, mas ele retornou e foi solicitada a presença dele agora no Campeonato Grego. Então, nesse momento, ficou inviável, mas é um jogador realmente que a gente namora ele há muito tempo, né? Não só quando eu estou aqui no Fortaleza, no Ceará, né, em Fortaleza, mas já em outros clubes eu tentei trabalhar com ele, que foi um jogador que começou comigo no Caxias mesmo, jogador de velocidade, de um contra um forte, mas que infelizmente nesse momento não foi viável pelo aproveitamento dele lá no clube grego. Lisca, em relação ao Floresta, já que você tem pouca informação, mas o que é que você tem de informação do Floresta? Ah, eu consegui assistir alguns jogos, né? Alguns jogadores que eu já conheço, né? Que eu já trabalhei contra, que é o caso do Raniel, o Caça-Rato, os dois zagueiros bem experientes, bons na bola aérea, né? O Danley, o batedor de falta, o lateral direito, apoia bem também. É um time que joga bem consistente, joga em transição, né? Tem algumas situações de bola parada bem interessante também, né? uma boa transição, defesa-ataque, marca bem. Gostei o goleiro também, o Carlão, bom nível, boas reposições.
Achei um time de bom nível, né? De acordo com o trabalho do Floresta, né? Que vem evoluindo, vem crescendo. E vamos ver se a gente consegue, né? Ser impositivo no jogo, né? Que a tendência é a gente ter essa, né? Essa iniciativa e consegue neutralizar bem essas transições dele, essas bolas paradas. Essa mudança, Lisca, para o Castelão, né? O jogo a princípio seria em Horizonte, ela foi positiva para o seu foi. Time? Foi. Foi positiva pelo palco, né, Danilo? A gente sempre quer jogar no melhor gramado, no melhor estádio e indiscutivelmente a Arena Castelão tem um palco melhor e melhores condições, e ainda tem a questão da distância, né? Porque nós temos o jogo quarto, mesmo o Horizonte sendo perto, mas a logística sempre muda, né? Tu vai te deslocar quase uma hora antes do jogo, dentro do ônibus, que dá aquela, né, um pouco de leseira, um pouco de cansaço. Eu não gosto muito de me deslocar assim mais de 40 minutos antes do jogo dentro do ônibus, entendeu? Então acho que foi bom pro espetáculo, acho que foi bom pro Floresta também, porque vai ter mais torcida, né? Vai ter acesso também a essa situação financeira. Eu não sei se o jogo vai ter transmissão ou não, isso aí estava sendo discutido ainda, mas acho que ficou bom. Para nós, com certeza, ficou bem positivo. O presidente passou aqui e falou que a gente estava conversando com o Luiz, que devemos ter 3 reforços, 1 atacante, mais 2 pelos lados do campo, e chegou o Roger. Como é que está essa situação dos 2 atacantes de velocidade pelo lado do campo, que é sonho de todo treinador no futebol moderno ter esse jogador de velocidade, né, Luiz? A gente tem, né? A gente tem o Feijão, a gente estava esperando a volta do Quixadá, né? Nós temos o Felipe, que hoje está jogando mais pelo centro, mas também joga nas beiradas, né? Nós estamos trabalhando o Willian, o João Paulo, evoluindo eles também, né? Mas a gente está sempre aberto, né? O Ceará hoje é um clube de Série A, né? E é um clube que está sempre atento ao mercado, algumas situações importantes. Como a gente falou anteriormente, aqui o nosso grupo hoje não é um grupo grande, né? É um grupo que está enxuto também, de acordo com o nosso planejamento, até para a sequência de estaduais, o mercado vai mexendo, né? Vai se alterando algumas situações de início de ano, né? Alguns jogadores vão, né? Não tem aquele espaço que eles desejam no seu clube no primeiro momento, e aí o mercado dá uma mexida e nós estamos deixando espaço também, né? Com calma, né? Sem colocar a carreta na frente dos bois, né? Deixar as coisas se acalmarem, avaliar os jogadores que nós temos aqui também, né? Claro que tentar ganhar de qualquer jeito, mas usar também essas competições para preparação e não cometer o mesmo erro que foi cometido o ano passado, onde se deu muita atenção para a estadual, para a Copa do Nordeste e acabou se esquecendo uma preparação mais a médio e longo prazo. Então a gente está trabalhando também nesse sentido e essa é a intenção também de variar os jogadores, né, Carlos? Também pela sequência do ano todo, né? E a gente não ter que esperar a parada da Copa América esse ano, né, para refazer a equipe e refazer o ritmo da equipe, né, que foi o que aconteceu o ano passado. Então a gente está cuidando bem isso e estamos olhando ali várias situações no meio também, no ataque, né, e vai muito de acordo também com a oferta de mercado, né, e eu tenho conversado com o Robson para a gente ter calma, paciência, né, e agora é trazer aqueles jogadores pontuais que venham para realmente, né, ser jogadores para chegar, botar a camisa e serem quase que titulares incontestáveis, né. Eu acho que agora esse é o momento e a gente vai trabalhar, acho que nessa linha. Eu acho que o Robson e o Segurado estão trabalhando super bem aí nesse sentido, né? Eles estão sempre super informados do mercado, todos os dias, obviamente, que chega oferta para eles. E vamos com calma fazer esses últimos acertos aí, bem pontuais. Valeu? O Call Center do Sou Mais Ceará agora atende via WhatsApp. Ficou ainda mais fácil aderir, renovar e tirar todas as suas dúvidas sobre os planos de sócio torcedor. Entre em contato através do número 85349466 e faça parte do programa Sou Mais Ceará.